A Mata dos Marrazes, no perímetro urbano do Conselho de Leiria, emprestou os trilhos e percursos cicláveis para o arranque da Taça de Portugal de Cross Country. Importante lembrar que as corridas da Taça de Portugal são pontuáveis para o ranking da UCI e neste primeiro circuito com 5,5 km temos uma arquitetura inovadora em Portugal. Este circuito é um pouco técnico, portanto foi pensado, idealizado de forma a ter uma zona de assistência dupla, que também é uma novidade em Portugal. Temos obstáculos que foram todos também projetados para que criem dificuldade e obviamente façam seleção entre os atletas mais dotados tecnicamente, mas sempre pensando na segurança e criando sempre alternativas. A chuva que teimava em cair veio trazer dificuldades acrescidas aos mais de 400 BTTistas em prova, nacionais e internacionais. Este circuito é muito engraçado, é muito bom para o público, visto que cruza várias vezes. É um circuito que, dado o sítio, a mata em que está, melhor seria impossível, porque falta aqui uma subida mais dura, uma subida mais complicada, mas devido ao relevo do terreno não é possível. Fizeram aqui várias secções artificiais e ainda bem, um rock garden, um wood garden, está muito bom mesmo. O mais importante neste percurso é a concentração, saber aquilo que se vai a fazer e cometer os menos erros possíveis para não causar quedas, que é o principal causador de perder tempo numa prova. We're a thousand miles from comfort. We have traveled land and sea. But as long as you are with me. Momento da partida dos Master 30, que tinham pela frente 4 voltas ao percurso, 5,5 km cada. Este é um momento decisivo nas corridas, já que no arranque é importante estar bem posicionado para poder discutir os lugares da frente. Líder desde os primeiros metros, mantinha-se na frente Marco Sousa, seguro das qualidades técnicas nesta primeira passagem pelas escadas, onde surge logo a seguir Renato Flórido na segunda posição, que tentava o assalto ao comando. Este atleta era seguido por David Marques, que conseguia segurar um lugar no pódio. Zona de obstáculo artificial, Wood Garden, uma passadeira feita com troncos de madeira para dificultar um pouco o percurso. Marco Sousa evita esta zona mais técnica. O atleta da equipa Rodinhas Santos Silva joga pelo seguro, digamos assim, e consegue aumentar a diferença em mais de um minuto para o segundo classificado. Com as cores do BTT Ceia, Renato Flórido arrisca e põe em prática as qualidades técnicas. Segue-lhe nas pedaladas David Marques, que também se atreve a passar o Wood Garden sem sair da bicicleta. Sem alterações na dianteira, desde o início da prova, Marco Sousa entra isolado nos metros finais. O campeão nacional em título e vencedor da taça em 2013, vence destacado a primeira corrida da Taça de Portugal de XCO. Foi um triunfo sem contestação. 1 minuto e 14 segundos depois chega o segundo classificado, o atleta de Ceia, Renato Flórido, que só na primeira volta é que conseguiu andar na frente com o líder em título, depois limitou-se a segurar o segundo lugar. E a fechar o pódio, David Marques, da equipa de Palmela, terminou a prova a quase 3 minutos do melhor. Paulo Serra, outro atleta do BTT Ceia, aqui na quarta posição, e a fechar o top 5, o atleta Marco Nunes. Tentei entrar logo o mais rápido possível no percurso, sabendo que tinha aí alguns adversários que se calhar poderiam chegar um pouco mais à frente. Temos aqui um bom atleta que eu já conheço também há bastante tempo, que é o Renato Flórido, que é sempre um atleta a contar. Este ano vai ser um ano bastante duro, vou ter que gerir muitas corridas com ele, que ele é um atleta que está a evoluir e sei bem que poderá chegar muito próximo de disputar algumas corridas comigo. Mas durante o percurso geri a corrida, na segunda volta ele aproximou-se um bocado, tive que apertar ali um bocadinho mais o ritmo, ganhei mais uma distância e depois fui manter até ao fim. Partida do pelotão elite no feminino, tinham pela frente 4 voltas ao percurso de 5,5 km, traçado em plena Mata dos Marrazes, em Leiria.
atletas polacas a surgir na dianteira da corrida feminina, Paula Gorica, seguida por Zur Moika, ambas da equipa 4F Racing Team, que conseguiam cavar então um fosso para a concorrência. Na terceira posição surgia Lúcia Crespo, uma atleta galega, e o grupo perseguidor era liderado pela atleta da Estónia, Maris Maier, que trazia na roda a portuguesa Joana Barbosa, vencedora da taça em 2013, como já recordámos. Paula Gorica consegue manter a liderança nesta passagem pela zona de assistência dupla, é seguida pela colega de equipa, que aqui corre como sub-23, Zur Moika. Lúcia Crespo mantém a terceira posição nesta fase de competição da Taça de Portugal de XCO. Passagem de Maris Maier na quarta posição nesta zona de abastecimento dupla, que permite uma assistência em dois pontos do percurso. A atleta polaca Paula Gorica acaba mesmo por alcançar isolada a vitória na primeira prova da Taça de Portugal de XCO e com uma margem de mais de 30 segundos para a colega de equipa, Zur Moika, da 4F Racing Team, a conquistar em Marrazes, Conselho de Leiria, a segunda posição na prova rainha portuguesa de cross country. A galega Lúcia Crespo fechou o pódio, com uma diferença de 1 minuto e 6 segundos para a vencedora. Em quarto lugar, Maris Maier, e em quinto, Joana Barbosa, a campeã nacional em título. Para mim, foi uma boa corrida, porque eu sou um esporte campeão em Sierra Nevada, em Espanha. Então, foi um bom treinamento para fazer aqui. Eu estava 2 anos ago, 2 vezes na Portugal Cup, então eu pensei que era bom. And also this race was very nice, but the weather today wasn't very good for us. The track was I think a bit too long, but it was interesting because of technical sections, and it was with a lot of speed, very fun. Partida dos atletas masculinos para a prova rainha do BTT, um pelotão de 90 elites e sub-23 que competiam lado a lado em Marrazes. Na primeira de 6 voltas, segue na frente da corrida um grupo composto pelos principais candidatos à vitória nesta competição, que tem 33 km para os elites masculinos. Mário Costa, Gonçalo Amado, Ruben Almeida, Ricardo Marinheiro e até um atleta japonês, Toki Sawada. Neste grupo não vinha, no entanto, o atleta líder em título, David Rosa, que tinha tido um imprevisto logo nos primeiros metros da competição e que agora tinha de fazer a corrida de trás para a frente. O português David Rosa acabou mesmo por ser bem sucedido na perseguição e à quinta volta já tinha deixado para trás 89 adversários. Vai, David, força! Ai. Seguia na frente, mas trazia colado o espanhol José Ruiz, da Scott Team XC. Na terceira posição vinha o português Ruben Almeida, seguido pelo atleta Vítor Santos, que esteve na frente da corrida nas primeiras voltas, fez mais de 20 km na primeira posição, mas acabou por perder o ritmo. O vilacondense Mário Costa ocupava a quinta posição nesta fase da prova. O campeão nacional via ao longe a liderança na Taça de Portugal de XCO. Última volta para os elites masculinos, já estávamos próximos de completar os 33 km de prova. Aqui era o espanhol que assumia as despesas da corrida, seguido pelo português David Rosa, a passar nesta zona técnica do percurso. Pedro Ocampo, outro espanhol, ocupava agora a terceira posição e era seguido pelo campeão nacional em título, Mário Costa. Olá, Mário, anda lá. José Ruiz conseguiu manter-se na dianteira e até ganhou alguns segundos para o adversário mais direto, David Rosa. O espanhol acabou mesmo por dar a vitória à Scott Team XC, a protagonizar a maior recuperação na corrida masculina, David Rosa. O atleta de 27 anos começou a prova na cauda do pelotão. Como dissemos, ele teve um pequeno azar no início, mas uma ponta final de qualidade fez com que conseguisse o segundo lugar. O espanhol Pedro Ocampo conquistou o último lugar do pódio. Mário Costa e Ricardo Vicente fecharam o grupo dos 5 melhores elites em prova.
Ha sido una carrera bastante dura, muy, muy larga, ya que las lluvias que se preveían desde el día anterior pues han destrozado el circuito, se ha hecho muy lento, un circuito con mucho barro y donde los cambios de posiciones han sido muy constantes. De primera hora he intentado llevar el control de la carrera, ir más o menos controlando a los rivales. Vi que David Rosa, el más fuerte, tuvo un problema en la primera curva de la carrera y esperé un poco hasta que él llegara, ya que la carrera iba a ser muy larga. En cuanto él llegó a la cabeza de carrera, intenté seguirle y bueno, el esfuerzo que tuvo que hacer para remontar tantas posiciones lo aproveché y en la última vuelta ataqué al máximo para sacar unos segundos de ventaja y hacerme con la victoria. Por equipas, venceu a Spirant Ginásio Spalde. Após esta corrida na região centro, o pelotão dirige-se para o norte do país, para o circuito de Val de Rãs, em Penafiel.